atrás. Carro aí na frente. Vira Indiana! Ai! Areia! Não é, eu acho que era. Será que é carro? Ah, entrou aí, ó. Saindo. Sabe lá da onde? Quebrado, esqueci isso aqui. Carro aí atrás, hein? Tava aberto. Deu uma pregada. Ah, tá fechado, bro. Pregado na porteira ali. Deixa eu ajudar a tirar o martelo, ele tá travado. Cravou na porteira. Tem um pé de cabra pra tirar ele. Cravado.